Muita gente aqui no Le Roi Merlin, é um costume dos franceses. Chegou a primavera, todo mundo vem comprar plantas, todo mundo quer plantar, sair no sol. Graças a Deus, hoje tem um domingo maravilhoso, 7 graus, mas com sol. Aqui é uma maravilha. Todo mundo feliz com o sol. Tá lotado Le Roi Merlin. Lotado.